amigos. Esse título, na verdade, é um título engraçado, né? Mas eu coloquei esse título porque houve um vereador aqui em Dracena que ele tentou fazer gracinha, querendo se exibir na página do Facebook de um morador daqui em Dracena. Aliás, esse morador, ele é relativamente polêmico, né? Às vezes com razão, às vezes sem razão, mas é típico de quem gosta de discutir. As pessoas inteligentes normalmente dialogam, né? E mostram a realidade. Às vezes a realidade não é exatamente aquela, mas nós queremos mostrar, né? As pessoas querem mostrar. Até porque as pessoas estão totalmente desacreditadas nos políticos, né? Eles não dão motivos para nós acreditarmos neles. Mas ainda existem alguns políticos razoáveis. Esse vereador me causa espécie porque ele está no 24º ano de mandato dele. Já são 6 mandatos consecutivos. Aliás, quando eu falei isso para minha esposa, ela falou: poxa, então eu deveria conhecer Dracena de cabo a rabo. E é verdade. O vereador deveria conhecer e saber dos problemas da cidade, que aliás vem de outros prefeitos também, né? E o vereador, ele não pode resolver coisas do executivo, ou seja, ele não executa, mas ele pode intermediar junto ao chefe do executivo, né? Então, o vereador em questão, sabedor do problema, ele não tinha que se dirigir à pessoa, mas ele se dirigiu para fazer gracinha, para dizer: não, eu vou resolver seu problema. Na verdade, o seu vereador, o senhor não estaria resolvendo o problema do cidadão, o senhor estaria resolvendo o problema da cidade, coisa que é da sua obrigação fazer indicação para que o prefeito faça. Ou então, levar até o prefeito. Eu, se for o caso de me candidatar e ganhar, eu não vou ficar aí polemizando com ninguém. Eu faço polêmica hoje porque hoje a minha função é de jornalista. Mas como vereador, eu vou simplesmente levar até o chefe do executivo. Resolve-se, fica tudo certo. E se não resolver, aí eu vou fazer uma indicação. Se não resolver, aí eu entro no Ministério Público. Não queira fazer gracinha dizendo que só vai ajudar para todo mundo ver ali e chamando o cidadão, não. Se o senhor estivesse na Câmara, o senhor deveria convidá-lo para ir até a Câmara discutir, mostrar o problema, e assim também o cidadão vai fazer, né? E vai lá, conversa, explica, e o vereador entra em contato com o chefe executivo. Isso não só aqui em Brasília, em todos os lugares. Então pare de fazer gracinha. Tá, porque o senhor vai ficar mal na fita. O eleitor não é mais bobo. As redes sociais funcionam. Às vezes com críticas, como eu disse, infundáveis. Mas funcionam, tá aí, e o senhor não pode querer fazer gracinha. Amanhã sangue novo, sem medo da verdade.